Thank you.
Thank you.
Sofia, só ali. E nós vamos acompanhar você no passeio de trem. Estamos subindo os 30 minutos de ferrovia Canela Porto Alegre. Destino da 1963. O trem subia a serra e levava na volta a madeira extraída nas serrarias da região. Que eram movidas a vapor. Ei, Tic-Tac, você sabia que em breve a nossa volta ao mundo vai dos trilhos do trem às alturas com a chegada da roda de ferro Serra Gaúcha prevista para 2023 com um design único no mundo? Preparem seus corações. Isso mesmo. Aproveitem esse momento. Não deixem seus corações enferrujar. A próxima parada será no... Calma, seu tic-tac.